Boa noite, amigos! Começando mais um BatBase Lives aqui no Instagram da BatBase, toda terça às 20h30, aqui trazendo vários colecionadores, lojas, colecionadores não só de Batman, hein? Vocês não têm que entender isso, não é só de Batman aqui, né? Já trouxemos de Power Ranger, vamos trazer em breve aí também de Thundercats e outros, tá? O pessoal já tá entrando aqui. Estamos só aguardando o nosso amigo aqui, Marcelo de Moraes, já já, para a gente começar. Olha quem entrou aqui, Roberto Crisan, meu amigo. Um abraço para você, Crisan. Tá convidado para participar aqui em breve, hein, Crisan? Pessoal aqui entrando, ó, lembrando então, toda terça às 20h30 aqui. Tem BatBase Live, dura meia hora, por quê? Por causa de muito delay, travamento aqui, tá bom? Nas lives. Depois fica disponível no nosso canal no YouTube. Nosso canal no YouTube lá, Fá Clube BatBase, escreve tudo junto. Lá vai ter todos os programas BatBase Lives, todos os programas BatBase no ar que ocorrem todo sábado, tá? Das 10 ao meio-dia. E tem também BatBase Sunday Lives que ocorre aos domingos a cada 15 dias, tá bom? Nosso amigo já chegou, vamos colocar ele aqui para já começar esse bate-papo aqui. Tá entrando a Jane, entrou Jane. Beijo para você. Gustavão tá aí, Gustavo, um abraço. E olha aí, e ele já está aí. Boa noite, meu amigo Marcelo. Obrigado, é uma honra estar com os Batmaníacos número um do Brasil, e por que não do mundo? Opa, seja bem-vindo, meu amigo. O Marcelo de Moraes aqui, que também é aqui do nosso, vamos, pequeno grupo da BatBase aqui. Esteve já em vários eventos com a gente e hoje participando aqui do BatBase Lives. Marcelão, fala pra gente aqui, como foi que começou esse seu amor pelo Homem-Morcego? Bom, vou resumir. Começou com 7 para 8 anos. Meu tio foi numa banca de jornal, estava tomando um goró literalmente, eu fiquei enchendo a paciência dele. Ele foi na banca, eu falei, apontei para a revista do Batman, né? Ele queria me dar do Superman, falou, Batman não tem poder, leva do Super-Homem. Quando você fala com uma criança, você já sabe, né? Aí o resto é história. Minha mãe depois foi na banca, perguntou como é que funcionava. O rapaz falou: você vai vir aqui todo mês. Era barato a revista na época, né? Aí começou a minha coleção. E aí o amor foi indo, foi evoluindo. Que legal isso aí. Início foi vindo. Você chegou até ter uma locadora. Isso. Eu, em 2005, não tinha essa onda ainda, que hoje em dia virou moda, né? É até bom. Mas eu fui um dos primeiros a ter uma loja temática do Batman, era de videogame, né? A Gotham Games. Estive em Guarulhos, na cidade, na Vila Nova Cantareira, toda a temática do Batman. Eu cheguei a ver fotos que até tinha os desenhos do Alex Ross. Exato. Eu sempre fui vidrado no Alex Ross, desde Marvels, eu sou fã do cara. Que legal isso aí. Ô, Marcelo, fala pro pessoal aqui que está assistindo. E como é que foi para você quando você viu o primeiro filme, vamos colocar assim, o primeiro filme do Batman no cinema com Michael Keaton? Então, o primeiro filme que eu assisti do Batman foi de 89, né? Até hoje não teve nada igual. Não teve nada igual. A fila na cidade dava volta no cinema. Vamos supor, a sessão começava meio-dia, você tinha que entrar às 4 horas da tarde. Literalmente, eu assisti esse filme umas 57 vezes. Eu já perdi as contas, já. Porque antigamente você pagava uma sessão, você ficava no cinema. Você assistia uma, duas, três. Nossa, eu chorei. Quando eu vi o Batmóvel, quando eu vi. Nossa, eu chorei. Chorei. Cinema Ah, foi literalmente ao delírio. Nunca teve nada parecido, tá? Essa Batmania já teve outra, mas igual 89, eu não vi igual. Não vi. de lá do Michael Keaton, eu vou já puxar até o Robert Pattinson. O pessoal reclamando, ah, não serve como Homem-Morcego, tal. Na época foi a mesma coisa, né? Porque ele era um ator de comédia. Sim. Você Então, pensava isso na época ou não? Antigamente, você vai lembrar que você é mais novo que eu, a gente tinha pouca informação. Como eu sempre gostei de cinema,
Eu era fã do Michael Keaton por causa do Fantasma Se Divertem. Sim. Sempre fui fã dele. Mas é a mesma coisa. Hoje a gente entende isso, é um preconceito. Se você falar hoje que o Didi ia ser o Batman, era mais ou menos isso. Os caras, eu falei, meu, você pensa o Batman o quê? Musculoso, 1,90 m. Aí eu lembro o Michael Keaton falando, espera ver com a roupa. Quando eu vi a primeira foto, eu calei minha boca. Eu falei, Não é? esquece, esquece. Não. E hoje um dos Batmans mais amados é ele, né? Ele provou isso com o tempo. Virou ícone. Ícone. E do Robert Pattinson, a mesma coisa. Não vou falar, no começo eu não gostei, tá? Eu também virei, eu falei, nossa, fiquei doido. Só que o cara, no decorrer da carreira dele, é um excelente ator, tá? Excelente. Todo no voto de confiança. O cara é um excelente ator. É que a gente fica com Sim. o recurso na cabeça, né? Não tem jeito. Vai do Deixa eu Leber só. também, do Coringa, você lembra. Sim, deixa eu só dar uma boa noite a Rose. Rose, boa noite. Quem mais que entrou aqui? Marlon entrou. Deixa eu ver quem mais aqui. Félix, meu amigo. Olha lá, e ele falando. Esse é o cara, é. O Marcelão é o cara, o Félix. Obrigado, obrigado. Sim, você é do céu. Marcelão, deixa eu te perguntar. O que que é esse pôster que está atrás de você? Então, amigão, eu tenho algumas coisas que eu levo de coração da loja que eu tive, né? Certo. Primeira loja, a história é muito louca, assim, foi roubada e por aí vai. Quando eu fui inaugurar a loja, indo para a loja, eu mandei fazer uns quadros. Tá Levaram um monte de certo. coisa, estava dentro do carro. Levar esse quadro. Eu falei, não, tive que correr, fazer. Então, esse quadro ficou comigo. Aonde eu vou? Foi do Batman Begins. Foi na época do Batman Begins que eu abri a minha primeira loja. Foi em 2005. Um mês antes de sair o filme. Só que já tinha pôster vendendo. Eu comprei e falei, antes do filme, eu quero ter o um pôster na loja. Esse aqui, ó. E eu Esse é o até vou te perguntar, como foi a emoção ao ver Batman Begins? Então, completamente diferente. Do de 89, por quê? A gente aprende isso com a idade. Quando a gente vai relendo o Batman e vendo ele vai se modificando. A gente vai ficando homem, vai tendo experiência na vida, a gente se identifica mais com o personagem. Aí que está. Para mim, eu até falei isso um dia com o Félix, pode perguntar para ele. Existem três Batmans para mim. Valor sentimental no meu coração, Adam West. Não tem jeito, é ele. De roupa, Batsuit, para mim, a melhor até hoje, do Michael Keaton. Para mim, não tem igual. O Batmóvel dele Show. também, mas isso não tem. Agora, se o Batman existisse na vida real, é o Christian Bale. Para mim, não. E aí que tá. E o Batman de HQ, o Ben Affleck. Então, tem vários Batmans, né? Mas para mim, o do. Nossa, eu chorei. De novo, eu só choro, cara. Tá parecendo manteiga derretida. Eu sempre falo que tem um Batman para cada época, né? Então Exato. não adianta ter o pessoal que cresceu assistindo Batman e Robin com George Clooney, né? E Nós vamos gostam. falar, né? Nós vamos falar que é um dos é o pior filme do Batman, não que o filme seja ruim tanto assim, Sim. mas para esse pessoal que cresceu ali assistindo, ah, marcou, não é verdade? Sim. E assim, a gente, não adianta, a gente vai aprendendo com a experiência. Se não fosse um lado oeste, a gente não teria o Batman de hoje. Se não fosse o George Clooney, a gente não teria o Christian Bale. É uma sequência. Um deixou alguma Sim. marca no personagem, boa ou mal, pro bem e pro mal. Que nem o Val É. Kilmer. Alguém lembra do Val Kilmer aí? Se lembrar, me avisa. Ah, mas ó, o Val Kilmer, você gostou do Batmóvel? Eu gosto daquele Batmóvel. Não, ó, sinceramente, mas vamos lá. A gente já conversou sobre isso. Aquele Batmóvel, ele foi desenhado pelo Giger, que fez o Alien, que eu sou fanático por ele. Aquele Batmóvel é lindo, então, aquilo já vale o filme, não tem jeito. Eu amo aquele Batmóvel. Fora ele Não subir na é? parede, o carro aranha, tirando isso, é espetacular, é lindo. Não, daí a gente fala assim, ó, o dele sobe a parede, o do Christian Bale anda no telhado. Ó, mas é que tá, é aquele pode. Né? Ô, Marcelo, fala uma coisa pra gente aí. Você tem mais alguma coisa para mostrar pro pessoal aí? O que você tem? Tem, ó, até algumas coisas assim que eu achei interessante do universo, né? Deixa eu colocar assim. Sempre o pessoal vem em casa, fala, meu, você tem um Batmóvel vermelho, isso aqui é uma caixa de som. E boa pra caramba, por incrível que pareça. Quando eu vou escutar um sonzinho, tô na praia e tal,
Tem várias cores. Você acha ele amarelo, preto, que é o tradicional. Mas eu, quando vi o vermelho, também sou fã do Homem de Ferro. Mas não vou falar da Marvel hoje, tá? Então, quando eu vi esse Batmóvel, eu fiquei doido. É muito legal. E tem um belo de um som. Muito bom. Só pra... E é o de 89, hein? 89, que eu amo. Pra mim, é o melhor Batmóvel. Aqui, uma velhinha do meu aniversário, que minha esposa comprou, que tem valor sentimental pra mim. Paizão, caneca com a filhota. A Batiguel? Sim. E aqui que você manja muito mais que eu, mas, ó, isso aqui ainda vou... Eu quero ter o prazer ainda, que eu tô procurando, você vai ter uma surpresa um dia, ó. Aqui é do Adam West, ó. Uma versão Olha, mais moderna. da Tem uns corte, que não tira da caixa, eu não tiro da caixa, tá? Só que tem uns que não tem jeito. Agora com filha, eu tô aprendendo isso. Então, ó. Acho lindo esse Batmóvel também. E para mim, só depois eu vou mostrando mais. Eu tenho vários bonecos, mas esse aqui tem um valor sentimental para mim enorme. Que a minha esposa, quando a gente se conheceu, esse boneco tem 26 anos. Ela saiu e me fez uma surpresa. Você gosta do Batman? Eu falei, um pouquinho. Ela comprou para mim. Esse boneco para mim, não vendo, não faço, não tem preço. Minha mulher deu para mim. Foi o primeiro presente que ela me deu. E esse é o quê? É de marca, bootleg? É multileg. É, na época tinha saído um desse e um do Superman. É difícil achar ele, viu? Eu nunca mais achei. Só um amigo nosso, acho que você deve conhecer, o Marcos Batmendes, ele tem um desse. Eu nunca Tá. vi mais assim. Eu acho muito difícil achar esse boneco. Ele é muito bonito, ele é articulado. Ele é muito bonito. Eu gosto dele porque é na fase do Neil Adams, que o Batman tá mais atlético, tipo pose de karatê mesmo, de Bruce Lee. Eu acho muito bonito. Esse daqui, ó. Acho espetacular. Legal, legal isso aí. Sabe o que eu ia pedir para você? Você mostrar a parte de trás da caixa do Corge. Da caixa do. Do Batmóvel Corge. Tá, peraí. Não sei se vai dar para ver. Legal, ó. Tá dando para ver? Olha lá. O pessoal vê quem não conhece Corge. Aí, ó. O capô abre, né, ô Marcelo? Abre. É, ó, estamos falando aqui com um especialista em Batmóvel, que ó, o Renato não tem para ninguém, viu? Ele já sabe até como que tá o carrinho dentro, o nosso Batmóvel. Aqui, ó, ele já fica com o capô aberto na caixa, ó. Isso, mostra o motor. Mostra o motor exatamente. O Essa volante, coleção da tudo com o motor Corge é CD. maravilhosa. Você acha muito bonito também? Eu acho. O meu tá na caixa também. Ah, então não precisa nem falar mais nada, né? Não, esse aqui, ó. Quase foi, tá? No dia que roubaram, eu não coloquei ele no carro. Graças Que a Deus, bom, sei hein? que foi. Sei Pelo que foi. menos isso. Ele é muito Show bonito. de Eu acho bola. muito bonito. Daí eu te Eu fico. pergunto, tá falando de Batmóvel? Sim. Você viu as imagens, do Batmóvel? Batmóvel? Do Petson. O que que você Sim. achou daquilo? Então. É, eu gosto muito do diretor, tá? Ele é um excelente diretor. Ele vai, como ele fez o Mad Max, ele vai tentar dar uma pegada assim no Batmóvel. É um Velozes e Furiosos para mim. Assim, eu gosto desse jeito mais bruto, mais brutal do Batmóvel. Eu gosto. Para não ficar tão, vai, Joel Schumacher. Eu gosto da coisa bem brutal mesmo. Vai ser tipo assim, estourando parafuso, escapamento caindo, vai ser essa pegada. Eu achei muito interessante. É uma abordagem diferente, né? Eu acredito que a gente vai ter um É. Batman mais psicótico agora. Ele vai ser bem E outra psicótico. coisa, eu acho que ali ainda nem é um Batmóvel, é um carro que ele adaptou, né? Isso. Ele pegou um carro e está tentando chegar em algum lugar com ele, para ele se locomover mais rápido. Então, daí você. Eu acredito que aquele carro ainda seja destruído para ele poder Sim. daí construir um Batmóvel. Sim, concordo. A roupa também, ela vai evoluir durante o filme. Sim. E ele vai usar Porque bastante é. moto. Então, é um começo, só que eu acho que o Matt Reeves ele vai dar uma acelerada, não vai ser igual o do Chris Nolan. Sim, a gente já vai ver o Batman de cara. Né? Ele vai dar uma acelerada, porque, além do mais, ali ele já confirmou que são no mínimo seis vilões, né? Sim.
Eu achei também interessante, não sei se você vai concordar comigo, estou esperando muito do Charada, que eu adoro o ator também, o Paul Dino, e o Pinguim, que é o Colin Farrell, eu tô, nossa, aquele cara para mim, ele pode fazer o Bozo, que eu vou dar risada. O cara é bom. Eu quero ver a abordagem do Pinguim, vai ser bem gangster mesmo. É antes de ser o Pinguim, antes de ser o Charada, é tudo começo, né? É o longo dia das bruxas, né, que vai ser baseada a base dele, né? Sim, e ano 1. Isso, eu estou botando muita fé. Então, já é diferente, você vê, a gente vai aprendendo, né? Com o Batman Begins, a gente estava literalmente numa areia movediça. A gente não sabia para onde ia aquele filme. Era tudo novo, porque a gente tinha saído do Michael Keaton e nunca tinha visto o Bruce Wayne mesmo, o treinamento dele. Agora ele tem uma base. Então, a gente já tem mais ou menos um caminho que ele vai seguir, mas ele vai surpreender a gente. Legal, legal. Vai surpreender. O nosso amigo Gustavo tá falando aqui que, na verdade, o diretor ele fez foi o Planeta dos Macacos, não o Mad Max. É isso? Eu estou me confundindo? Foi para Entre Macacos? É para Ou Entre não? Macacos. O Matt Reeves, eu sei que ele fez Planeta dos Macacos, né? A nova Sim. trilogia. Pera, o Mad Max foi o. Alguém me dá um help aí. Não, ele até falou, o Mad Max foi o Miller. Tá, tá ok. Ele fez para Entre Macacos, tá ok. Parabéns, é isso mesmo. Parabéns, é isso aí. Correto, correto. Você assistiu a trilogia nova do Planeta dos Macacos? Amei. Gosto muito do Tim Burton, a pegada dele, né? Mas a nova é espetacular. É espetacular. Não tem para Ô ninguém. Marcelão, fala uma coisa pra gente aqui. Eu sempre pergunto, pessoal, como é que era você, em época de colégio? Tinha bullying? Por Nossa! causa do... Ó, eu escuto isso até hoje. Vocês devem escutar também, tá? Que o pessoal me chama de Batman. Pouca gente me chama de Marcelo, desde criança. É um apelido que eu não precisa falar que eu amei, né? Eu até fingia que não gostava para pegar, e acabou pegando. E Mas não é assim, nem Bruce, né? Não é é nem Bruce, o Bruce, é pessoal me chama Batman. de Batman, Bruce, ninguém me chama assim. Você, mais dois amigos meus, me chamam de Marcelo. Bullying sempre tive por quê? Ser nerd, eu nunca escondi, sempre dei um caminho de super-herói. E do Robin, não tem gente que vai morrer escutando isso, né? Cadê o Robin? Cadê o Robin? O Robin tá na sua casa? Robin tá te esperando? Robin já fez a janta? Aí eu falava, pergunta pra tua mãe, onde tá o Robin? Eu já dava pra paulada, né? Mas sempre sofri bullying. Hoje em dia, bem menos, né? Que virou moda hoje. Mas acho até Sim. bom, acho até bom isso. Nós somos de uma época que não podia gostar de nada, né? Era só futebol, nada contra, tá? Mas quem saísse do futebol já era visto como estranho, né? Pior que é. Então, por isso que eu sempre pergunto, né? O que que foi? O que que será que era o pessoal que gosta na época de colégio, se sofria esse bullying mesmo, né? Então, hoje, até a gente estava falando ontem, eu e você já abrindo um off aí, isso é opinião minha, tá? Como sendo pai, sou pai novo, você é pai há mais tempo. Eu acho que assim, essa geração é bem diferente da nossa. A gente sempre sofreu, sempre teve depressão, só que hoje está no nível alto, que a gente aguentava mais coisa. Hoje a molecada de hoje não aguenta. Entendeu? Então, o que eu passei, você deve ter passado, e quem está nos escutando também, hoje a molecada, você vê a taxa de suicídio, você não pode falar nada, tudo é cancelado. Entendeu? É preto no branco, não tem tons de cinza. Eu fico triste, eu vejo um futuro meio sombrio aí, entendeu? Mas assim, o Batman sempre me fortaleceu, sempre, sempre, sempre. Nunca tive medo de falar que gostava do Batman, isso aí. Eu ia em casamentos, sempre. Ô, Marcelo, eu vou só dar um recado pro pessoal que não está sabendo, tá? O Sim. Marcelo, sábado agora, vai estar comigo no Bate Base no Ar. E nós vamos estar falando sobre um tema bem polêmico. Até a nossa chamada, o tema vai ser o seguinte: chatos e mimimi. Nós vamos falar sobre tudo isso, certo, Marcelo? Sim. Eu já dei um plusinho, um spoiler aí, pequeno, pequenininho. Então, daí sábado vocês não podem perder. Então, das 10 ao meio-dia, Marcelo vai estar comigo lá. Vamos estar no programa Bate Base no Ar. Marcelo, deixa eu falar outra coisa para você aqui. Com tudo isso,
Você tem aí a menininha agora, né? Cara do pai. Obrigado, obrigado. A Batgirl. Você acha que ela vai passar por essa parte que eu falo junto. Essa parte nerd que você passou, que eu passei, ela vai passar pelo mesmo? Ou você acha que vai ser pior para ela, melhor, com esse mundo do jeito que tá? Então, eu vejo assim, você, como é pai de menino e de menina, eu vejo isso hoje comparando com os amigos que eu tenho, né? A mulher, a menina, ela é bem mais avançada que o homem. Já tá no DNA. A minha filha não fui eu. Ela vê tudo do Batman, ela fala, é o papai. Ela já gosta, não tem medo, né? Muita criança tem medo do Batman. Prefere o Homem-Aranha, né? Você sabe disso. Eu acredito que para ela vai ser mais fácil. E tem desenhos direcionados para menina, tem séries, tem a Batgirl, tem a Batwoman, tem a Supergirl. Então, eu acho que para ela e a gente gostando, é como se fosse time de futebol. Quando o pai tem o prazer de levar o filho no estádio para ver um jogo, a gente tem o prazer de colocar um desenho, de assistir um filme, claro, para a Sim. idade dela, lógico. Então, eu acho que vai ser mais fácil. Hoje em dia, acho que a mulherada sempre gostou, tá? Mas até se sentia meio assim, porque os homens caíam matando. Mulher também não podia gostar de nada disso. Eu tinha que assistir Friends, tinha que assistir Barrados no Baile, Malhação, nada contra quem gosta, tá? Tem gosto para todo mundo. Mas a mulher não podia falar se ela gostava de herói, ela era massacrada. Até com game. Se a menina fala que hoje joga videogame hoje, ela é massacrada. Então eu acho que vai ser mais fácil dela se proteger. Porque a gente não tinha isso antes, ninguém chegava para mim. Não tinha clube pra gente trocar uma ideia que nem aqui. Se Sim, não era tinha. nerd, se era casa do amigo lá, marcava para assistir um filme no cinema, assistir, trocar um gibi. Não tinha isso de hoje. Hoje ela vai ter com quem conversar, né? É, então, por isso que eu estava te perguntando, porque tem aí uma diferença, né, do que nós vivemos, do que eles irão viver, né? Em colégio mesmo, né? Que nem você falou, já virou. Como é que se fala? Todo mundo hoje tem uma camiseta. Né? Exatamente. Fala que gosta dos heróis, na verdade é por causa dos filmes, Sim. não é verdade? Né? E Sim. antes nós não tínhamos filmes de heróis Sim. assim, tínhamos seriado, né? O Incrível Sim. Hulk, teve o filme do Capitão América, antigo, Sim. O né? Homem-Aranha A gente antigo. assistia o Tarzan, o Zorro e assim por diante, não é? Sim. Só que, assim, você tocou num ponto que eu acho assim, isso vai se perder, tá? Infelizmente. Eu brinco, a gente é bate-dinossauro nisso, que até tem um bate-dinossauro na história do Batman, né? A gente foi criado em cima de revista. Sim, 90%, tá? Da nossa geração para trás veio de revista, lendo. Hoje é o contrário, são os filmes. Nada contra, não importa como você cativa a Sim. pessoa. Molecada hoje vai ser por jogos de aplicativo. Vai ser assim, 90% é filme hoje. Não vou falar assim, né? Nada é 100%. Mas a nossa geração, agora para frente, eu vou estimular ela a ler. Assim, não só. Eu leio tudo, não só quadrinho. Então eu vou estimular ela a leitura e as gibis também. Mas eu vejo que isso, a molecada hoje, por causa da dinâmica, tudo digital, isso vai se perder com o tempo. Opinião minha, tá? Quem vai ainda manter a indústria viva de HQs somos nós, entendeu? Os da velha guarda. Isso vai acabar com o tempo. Isso é opinião minha. Vai ter, HQs digitais já tem, mas não vai ser que nem a gente. Eles não vão ter amor pelas revistas, entendeu? Eu ia até fazer umas perguntas aqui, mas acho que eu vou deixar para sábado, né? Que sábado vai ser polêmico. Vai ser tipo João Kleber? Para, vai ser assim? Ó, Roberto Crisan ainda lembrando, ó, Mulher Maravilha, Linda Carter. Nossa, não fala isso que eu choro, cara. Olha, ó. A minha mulher sabe que se eu fosse trair ela, seria com duas mulheres, ó, duas. Linda Carter e Vera Fischer. Tá fácil pra mim, né? Tá fácil, ó. Olha só, tá facinho, tá facinho. E o Félix lembrou, nós somos do tempo dos, como é que é? Dos super amigos? É isso que ele Nossa, falou? Super isso. amigos. Então, bem colocado. Que nem a minha esposa, ela aprendeu a gostar de heróis comigo, né? É que eu falo, isso a Marvel acertou. Não sei se você vai concordar comigo. Por isso eu estou esperando também o filme do Snyder. Qualquer um, hoje, na minha época, para trás, para frente, se perguntasse quem que era o Aquaman,
Minha mulher sabia, qual também falava com peixe. Quem que é o Flash? Ah, o Flash que corre rápido. Quem que é a Mulher Maravilha? Ah, tem a Linda Carter. Quem que é o Batman? Todo mundo sabia. O Ciborgue não, porque isso aí já é outra pegada. Agora, os Vingadores, minha mulher não sabia que era o Homem de Ferro. Não sabia que era o Thor, só sabia que era o Hulk. Então você vê a dinâmica. Os super amigos, você deve saber disso, fora os Estados Unidos, onde passou mais foi no Brasil. Por isso que ele é tão amado. A Warner é sacana com os brasileiros. Onde eles ganham mais dinheiro é no Brasil. América Latina, fora os Estados Unidos, é o que mais consome a DC, somos nós. Eles batem recorde aqui no Brasil. Eles deviam olhar a gente com mais carinho, com mais carinho. Não sei se concorda comigo. Olha, eu vou ficar quieto até. Tô guardando tudo pra gente falar sábado. Eu vou ficar quieto. Até Beleza. o Gustavo comentou aqui, ó, sábado vai pegar fogo. Vai pegar, Gustavo. Vocês, ó, pessoal pode sábado já entrar no chat lá e mandar uma polêmica que nós vamos falar. Essas polêmicas junto com esse pessoal mimizento, chato, né? Que eu vou só tocar no assunto aqui. Que tá pegando desenhos que a gente assistia, né, Marcelo? Nossa, cara, eu. Mas pode falar que daí eu vou ficar, começar a ficar mesmo. Eu vou virar o Hulk aqui, mano. Aí não dá. Ai, meu Deus do céu. Me fala uma coisa assim. Você sabe que ainda hoje em dia tem gente ainda que se sente meio acuado. Ai, tô começando, tenho os quatro, cinco peças na coleção. Ai, eu gosto disso, mas meus amigos não gostam. O que que você Sim. falaria para uma pessoa, vou dizer assim, que está começando? Então, isso eu aprendi com um irmão meu chamado Renato. Eu nunca esqueço isso. A nossa primeira conversa sobre coleção, eu fiquei até. Isso que você está falando, eu falei a mesma coisa pra você. Eu falei, pô, cara, você. Eu tenho até vergonha de mostrar minha coleção para você. Você falou para mim, cara, você pode ter um chaveiro. É de coração, cara. Não é volume. É amor no que você tem. Você me ensinou isso, cara. Gente, o colecionador, eu lembro disso, eu conversando com você, eu falei, cara, eu tenho vergonha de mostrar isso para você. Você falou, meu amigo, que você pode ser uma caneca do Batman, um papel higiênico do Batman. É seu, cara, você comprou. Coleção não é número, é o que você tem no coração. Então, a dica que eu dou, você pode ter um boneco dois, não é para comparar, se não vira uma competição quem tem mais camisa de clube de futebol, não é isso. Por isso que a gente tem que se unir. Eu tenho um que você não tem, pô, legal. Eu tenho esse carrinho que você não tem, serviço. Eu tenho uma caneca, pô, eu tenho que é exclusivo. Eu mandei fazer da minha filha. É isso. Claro, eu queria ter uma coleção que nem a sua? Oh, com certeza. Boa, oh, maravilhosa. Amo sua coleção. É isso, a gente brinca. Minha mãe falava inveja do bem que eu falo. Você, pô, aquele boneco é legal, aquele carrinho eu via, pô, Sim. onde tem? Ô, Renato, você sabe? Ô, Renato, eu queria um boneco desse. Onde tem? Você me direciona, é isso, cara. Não é volume. É o que você tem no coração. Você não tem pra ninguém, cara. Eu ainda vou entrar na sua casa escondido. Aí, quando você acordar, você vai tomar um susto, hein? Quer deixar o vermelho aqui, pô? Pelo amor de Deus. Ó, Ismael entrou. Como Vai, sempre, Ismael. Ismael entra e coloca: Release de Schumacher Cut e Batfleck Forever. Então, cara. Então, vamos lá. Você fala ou eu falo? Você quer começar? Vai, release de Schumacher Cut. O que que você acha? Então. Vamos começar pelo Batman Forever, vai. Vamos lá. O que eu acho do Schumacher, tá? Eu gostei de uma atitude dele. Se vocês pegarem o DVD, o making of do Batman e Robin, ele pede desculpa. Ele pediu desculpa. Ele não precisava, ele já faleceu, tá? É um excelente diretor, ele tem filmes magníficos. Só que a versão dele, nada contra, de novo, nada contra. Ele falou isso. Ele falou. Eu quis fazer um Batman em homenagem ao Adam West, mas com a temática. Ele falou porque ele era homossexual assumido. Ele quis dar uma pegada homossexual pro Batman. É um direito dele, era o diretor do filme. Só que eu acho que ele exagerou um pouco, ele veio devagar. O Val Kilmer, ele começou e acabou no Batman e Robin. A versão dele, do Val Kilmer, se vocês pegarem só um pequeno trailer, que é o Bruce Wayne com um morcego gigante na caverna, aquilo é lindo, eu choro. Aquilo foi cortado Sim. do filme. A Warner falou para ele, cara, tem que ser leve, porque tinha acabado de sair do Tim Burton, só queria vender boneco. Como é que você ia vender um boneco do Pinguim ali, que era lindo, maravilhoso? Não dava, eles queriam vender boneco. A indústria quer vender boneco. Então eu falo, cara, quanto mais colorido, melhor. O Batman não é colorido. E por aí vai. Mas assim, a versão dele, com certeza, é mais pesada do que foi apresentado. E outra coisa, eu gosto do Batman Forever. Gosto muito. Tanto é que o George Clooney, agora passando pro Batman e Robin,
Ele pediu desculpa também. O George Clooney não precisa fazer isso. O cara é. Oi. Ele falou, ó, perguntaram para ele numa entrevista, não lembro o filme que ele estava indo promover. Falaram, você já fez um personagem homossexual? Ele falou, fiz o Batman. Ele falou isso porque o Schumacher me pediu, eu fiz. O Jim Carrey foi totalmente um charada afetado, porque foi pedido para ele. Era a proposta do filme. Entendeu? Mas eu acho que a versão dele, se sair, que eu gostaria que saísse, a gente vai ter outra visão do filme, com certeza absoluta. Certeza absoluta. Eu acho que o dele não sai, infelizmente. Você Só acha que se lá não? para frente lançarem uma coletânea com bônus aqui, bônus ali, daí talvez. Eu acho, assim, ó, os fãs da DC, que eu também sou fã da Marvel, tá? Mas vamos falar agora da DC. O que a gente fez o mundo todo com o Snyder Cut, que ele já falou isso, que os fãs mobilizaram 4 anos para o filme sair, isso é sem precedentes. A gente fez o amor que a gente tem na Liga da Justiça dos Super Amigos, fizemos uma indústria botar para trás. Tá? E eu tô botando mó fé no filme, porque a história do filme, você sabe, a filha dele se suicidou durante a produção. Sacanearam ele, a Warner sacaneou esse cara. E eu acredito que isso abriu um parênteses para versões de diretores. Eu não tinha Sim. pensado como você falou. Pode ser que com esse sucesso do filme, eles vão começar a desenterrar a coisa do Batman. E eu queria também ver essa versão do Schumacher, pode ter certeza. Pode ter certeza. Ô, Marcelão, você pode não acreditar, mas chegamos no final já. Sério? Você vê como é que Minha passa mãe rápido? falava uma coisa para mim assim, filho, quando você faz uma coisa com amor, parece 1 minuto. Quando você faz uma coisa com raiva, parece que passou 1 mês. Então, ó. Eu quero agradecer ao Marcelo por ter aqui participado do BatBase Lives, tá, Marcelão? Obrigado. Para quem não Obrigado. sabe, sábado ele vai estar comigo. Nós vamos ter um tema polêmico. Logo, logo vamos soltar aí o banner falando sobre isso. A E coisa vai pegar, hein? vai. Marcelo, você quer mandar abraço? Por favor. Em primeiro lugar, eu, vocês sabem a minha história, eu vamos falar um pouco, vou resumir. Como minha família já é falecida, meus amigos são minha família. Renato, de coração te amo, cara. Se tem um cara que eu admiro nesse mundo, é você. Se eu for um pai metade do que você é, minha filha vai ter um pai maravilhoso. Te admiro, irmão. Você é um cara que, ó. A DC deveria olhar para você e falar: vamos chamar esse cara. E a Eu posso todos que dizer. nos acompanharam, desculpa, um carinho a todos, adoro vocês, nós somos uma família. Amo Sim. vocês de coração. O Batman tem orgulho da gente, pode ter certeza absoluta disso. E você sabe que você é meu brother também, né? Irmãozão, né? Obrigado, irmão. Obrigado. Oh, você Se sabe eu disso tenho essa também. visão de colecionista, de colecionar. Foi por causa sua. Eu nunca esqueci, me falou, cara, não é número, é o que você tem no coração, E cara. não Eu é levo mesmo. isso tudo comigo, cara. Obrigado. Você viu que a live hoje está coisa de louco. O Gustavão falando aí, ó, já vai acabar. Gustavo, Félix, Crisan, pessoal que está aí. Sábado, então, hein? Olha, não pode perder sábado. São 2 horas. Acho que dá para a gente conversar um pouquinho, hein, Marcelo? Dá. O João Kleber vai entrar no meio, você não está acreditando. Vai ter pau, vai ter pau. Pessoal, obrigado mais uma vez por estarem aqui, tá? Terça-feira que vem, estamos novamente aqui, tá bom? Não podem perder. Terça, 8h30, Bat Base Live. Abraço para vocês. Tchau, Marcelão. Tchau, pessoal. Obrigado, meu querido. Até sábado. Bate abraço.